Essa é a Avenida Leovigildo Dias Vieira, orla da Praia do Itaguá. E agora eu vou te mostrar onde fica e como chegar na Praia Vermelha do Centro a partir do Itaguá. Ali à nossa esquerda fica o Porto de Ubatuba e na rotatória vamos seguir para a direita. Essa é a Rua Capitão Felipe. A Praia Vermelha do Centro está localizada logo após a Praia do Tenório. E por esse mesmo acesso, chega-se também na Praia do Cedrinho. Estamos pedalando sentido Praia Grande e vamos virar na Rua Irene, logo após o segundo posto de combustível. Se você estiver vindo da rodovia, basta tomar o trevo de acesso da Capitão Felipe e virar para a direita nessa rua. Se estiver na Praia Grande e desejar chegar na Vermelha, também é possível seguir por essa marginal, que sai aqui na entrada principal da Praia do Tenório. Depois, é só seguir por essa avenida, que é a Franklin de Toledo Pisa. Esse é o acesso principal da Praia Vermelha do Centro, ou Vermelhinha, como é popularmente conhecida. Quando ouvir falar no Luau da Vermelha, essa é a entrada. Espero que esse vídeo tenha te ajudado. Nós estamos produzindo muitos vídeos sobre Ubatuba. Mais pra frente, há referências para outros. E se desejar acompanhar nosso trabalho, inscreva-se no canal e faça parte da comunidade de pessoas apaixonadas por Ubatuba. Valeu! Até a próxima!